Okay. Oi, flashback. Só faltou o back, porque o flash tá na mão. E tá bonito. Tá bonito. Deve ser nervoso, tá? Já vai ser uma veia. Eu morava aqui, nem podia aproveitar aqui. É, tá na mira da pessoa. Mas sabe que ele gosta de ti. Eu sei. Vai, vai, vai.